Você sonhou com ninho de pássaro? Tem uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhar com uma casa pegando fogo com vários ninhos de pássaros, e eu estava vendo os ninhos de pássaro. O que dizer disso? Bom, esse sonho aí, ele acabou e você, pelo que eu entendi, não fez nada. Você simplesmente via. Certo é ali que as pessoas perderão o sucesso que conquistaram, porque esses filhotes de pássaros, esses ninhos ali, eles representam o sucesso. O pássaro ele vai lá e faz o ninho, é uma etapa, ele choca os ovinhos, depois tudo dá certo, é um sucesso, é algo praticamente concretizado. Mas você precisa raciocinar, meditar e tentar entender o sucesso de quem será eliminado. Será que esse sonho está falando da sua família, da sua vida, ou de algum desafeto seu, de alguma pessoa ali com a qual você se importa? Pensamentos, sentimentos e emoções são coisas magnéticas. Quando o ser humano pensa, ele magnetiza. Quando ele imagina, ele cria uma realidade que mais cedo ou mais tarde vem para a vida desperta. E quando ele fala, ele transmuta eventos. E o fogo na casa de um vizinho geralmente representa essas vibrações em ação. Então é muito importante termos controle sobre pensamentos, sentimentos e emoções. Se você está sentindo que alguma família, que algum vizinho está tendo problemas, sábio de sua parte seria tentar ser cristão ao máximo. Isso representa ser perdoador. Jesus Cristo diz que devemos de perdoar 77 vezes 7. Então é preciso amar a todos indistintamente. Quando você vê esses ninhos ali queimando e você está vendo a casa pegando fogo, então tudo será destruído. O que o cosmos está perguntando para você através deste sonho? Você se importa? Essa é a pergunta do cosmos. Porque as suas vibrações podem ter sido emitidas via pensamento, via imaginação ou via falácia há 20, 30 anos atrás. Mas agora chegou a concretização. As ondas agora estão afim, elas estão a ponto de concluir o seu trabalho e de causar dano na vida de alguém. Então, primeiramente, você precisa identificar quem seria essa casa, de quem era essa casa. Se esta casa seria da sua família ou de algum familiar, mas importante é você ser uma pessoa abençoativa, emitindo vibrações positivas, sendo muito humilde, reconhecendo os seus erros, porque todos erram. Muitas vezes a gente pensa que tem muita razão na hora, mas lá adiante, no futuro, a gente olha para trás e entende o quão imperfeitos a gente tem sido. Então, sonhar com ninho de pássaros pode representar ali sentimentos e emoções que se transformaram em algo negativo. E é isso que você está vendo nesse sonho. Algo afável, amistoso, agradável aos olhos, que foi construído, que é os ninhos de pássaros na casa. Sucesso e realização. Mas agora, a casa queimando tudo representa já o inverso. Representa ali coisas negativas. Algo que era positivo e vinha dando certo, agora passa a ter vibrações negativas a ponto de destruição. Sonhar com incêndio é bom quando não destrói, quando não tem vítimas. Mas nesse caso, tinha vítimas, que eram aqueles animaizinhos ali.
E esses animaizinhos ali queimando representa também ali que, em algum momento, você magnetizou contra terceiros. Por isso que é importante você, de sua parte, deixar tudo em dia com o cosmos. Porque se você não faz nada após um sonho onde uma casa pega fogo, você está dizendo para o cosmos que tudo bem. Se você outrora emitiu vibrações negativas contra terceiros, que se cumpra, que se exploda. E no momento lá adiante, o cosmos pode fazer assim com você também. Vai que algum terceiro tenha emitido ondas negativas contra você. Pensamento é magnético. Quando nós pensamos ali, quando nós desaprovamos ou reclamamos de alguém no mental, esses pensamentos estão produzindo ondas negativas. Por isso é muito importante termos o controle do nosso pavilhão mental todo o tempo, né? Não é porque o tempo passou que não há necessidade de termos vigilância ou de fazermos correções, ali, consertos nas nossas relações aí. Porque quando nós interagimos com as pessoas, nós ficamos astralmente ligados a elas. Mais ainda ligados a ela nós ficamos quando as emoções se acentuam para positivo ou para negativo. E para o ninho de pássaro figurar no seu sonho, isso representa que você se relacionou com pessoas aí de alguma família, de alguma casa, que mexeram bastante com o seu coração, com as suas emoções. Porque os pássaros, as aves, elas mexem com as emoções do ser humano, pela graciosidade, pela beleza e por muitas outras qualificações divinas que contém o arquétipo dos pássaros. Então é isso. O mais importante ao acordar de um sonho como este é ser muito perdoador, compassivo, brando e voltar lá pessoalmente, tá? Porque é a resposta mais forte, mais coerente que você pode dar para o cosmos. Volte com a pessoa lá e se desculpe com ela, se for o caso, mas se você não quiser se desculpar com ela, você, claro, abençoa a pessoa, a família, a casa, porque alguém será destruído ali. Alguém terá os seus resultados ali extirpados, porque o fogo trazia destruição. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, mesmo quando eu não conseguir responder ao seu comentário. Porque eu leio todos os comentários, mas nem sempre é possível responder a todos. Mesmo assim, quando você entra para o meu canal, você entra para uma frequência do bem e é impactado positivamente. As coisas negativas começam a se dissolver. O seu pavilhão mental começa a ser iluminado e as coisas vão clareando mais e mais. Você vai se tornando mais iluminado à medida que se permite iluminar. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube compreende o bem indistintamente, o amor incondicional para todos, e não todo-poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Então, somente por esse poder de empatia divina, você sai sim do meu canal poderoso para fazer frente às adversidades que estão aí pelo caminho, tentando trazer destruição para você. Pode ter certeza que você sai sim do meu canal poderoso e bem qualificado aí para lidar com os assuntos aí pendentes, inclusive aqueles pendentes com o cosmos, do qual fazemos parte. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.